Você também? Ô, vai filmar. Quer vontade da boca de chocolate? Aí a Kombi deve ter que estar no seguro. O problema é que o cara tá querendo tirar o... Que seguro, rapaz? O seguro pra Kombi? Você é maluco? Kombi velha? Existe uma certa de carne. Ô, Treme. Tá filmando aí, Treme?